Olá, meu nome é André Ramos, eu sou professor de Genética e Biologia Molecular da Universidade Federal de Santa Catarina. Além disso, também sou coordenador do projeto IMEDIN, de popularização científica. Em nossa última videoaula, eu fiz uma introdução à área de citogenética, revisando para isso a teoria cromossômica da herança, elaborada lá no início do século XX, mas que serve de base didática para nós até hoje. Nesse segundo vídeo, nós vamos dar um pulo de algumas décadas para entender como que o material genético dos organismos eucariontes, ou seja, aqueles cujas células possuem um núcleo, como por exemplo nós, as plantas e todos os outros animais, como esse material está condensado, compactado ou empacotado dentro do núcleo das células. Para quem não lembra muito bem como é a estrutura do DNA, que é a molécula que constitui o nosso material genético, eu recomendo assistir nosso outro vídeo sobre o assunto, cujo link pode ser encontrado aqui em cima para quem estiver acompanhando pelo YouTube. Nele, nós vemos que o DNA é uma molécula extremamente longa, formada por uma cadeia dupla de nucleotídeos, numa estrutura chamada de dupla hélice, muito, muito fininha e muito, muito comprida. Essas moléculas são tão longas e nossas células têm núcleos tão pequenos que fica até difícil a gente imaginar como que toda aquela extensão de filamentos lineares pode caber dentro dos núcleos celulares tão pequenininhos. Em termos de comparação, se uma molécula de DNA fosse representada na escala que nós vemos aqui nesse desenho, com uma distância de mais ou menos 1 milímetro entre dois pares de base vizinhos, e se nós esticássemos todo o DNA de uma única célula humana, essa extensão seria suficiente para atravessar a África toda, desde o Atlântico até o Oceano Índico. É impressionante, né? Isso significa que quando nós damos esse salto do mundo celular para o mundo molecular, nós passamos a trabalhar com grandezas muito diferentes. São dimensões tão diferentes que a gente não consegue visualizar. Na minha geração, a gente só dispunha de figuras impressas em livros para tentar fazer essa transposição mental e visual de uma dimensão para outra. E essas figuras eram estáticas, paradas no papel, o que tornava mais difícil. Hoje, na era do Google Maps, onde você consegue, com os dedos na tela do seu celular, a partir de uma imagem de satélite que te mostra todo o planeta, e você consegue mergulhar como um zoom nessa imagem até chegar no seu bairro, na sua rua e na sua casa, a gente tem condições de criar ferramentas semelhantes para tentar compreender visualmente a diferença entre escalas macroscópicas, escalas microscópicas, ou celulares, e escalas moleculares, como a dos pares de base do DNA. Agora eu quero mostrar para vocês uma dessas ferramentas que foi inteiramente desenvolvida por estudantes de biologia de nossa universidade. Quem criou essa ferramenta para o projeto IMEDIN, inspirado numa animação didática da Universidade de Utah, nos Estados Unidos, foi o ex-estudante Tomás Rostirola, hoje biólogo formado pela UFSC. Ele fez manualmente todos esses desenhos, que são criações originais dele, e fez toda a programação em computador para a gente poder dar um mergulho do mundo das coisas visíveis a olho nu, do nosso dia a dia, até o mundo das células e das moléculas intracelulares. Hoje, nós temos um novo grupo de estudantes de biologia, cujos nomes estão listados aqui na tela, que estão trabalhando no aperfeiçoamento desse recurso educacional aberto. Eles estão introduzindo textos e áudios explicativos. Como você está vendo, a gente pode clicar nessas setas aqui e ir gradualmente passando de uma escala para outra. Isso pode começar, por exemplo, na dupla hélice de DNA e ir afastando para ver a estrutura da cromatina.
depois do cromossomo, da célula, do tecido, até pular para o mundo macroscópico, onde a gente pode ver uma formiga, uma bola de futebol, até um campo inteiro de futebol. Ou você também pode fazer o caminho inverso. E também tem a opção para pular direto, clicando na próxima imagem, sem ter que esperar esse zoom mais gradual que a gente viu. Assim que for possível, nós vamos disponibilizar um link aqui embaixo na descrição do vídeo, que vai poder ser baixado e depois executado no seu navegador, pois esse é um recurso educacional aberto do nosso projeto, mais um, e apesar de ainda não estar totalmente concluído e ainda estar na sua versão beta, nós achamos que já pode ser útil para você. Vamos entender agora como que esse DNA tão fininho e tão comprido, que teria um total de cerca de 2 metros, se fossem unidos seus vários fiozinhos ponta com ponta, no caso de uma única célula humana, como que ele pode caber todinho dentro do núcleo de uma célula, que pode ter só alguns micrômetros de diâmetro. É como se a gente tentasse botar uma linha bem fininha de uns 40 quilômetros de comprimento, o que seria uma linha suficiente para ir, por exemplo, de Florianópolis até Tijucas ou Porto Belo, botar toda essa linha dentro de uma bolinha de tênis. Como que a célula faz isso? Nessa imagem aqui, a gente vê uma foto real de um cromossomo em sua compactação máxima, que é quando a célula está prestes a se dividir. E para se dividir, ela vai precisar separar essas duas metades do cromossomo, que nós chamamos de cromátides irmãs. Mas isso vai ser visto em detalhes numa aula futura sobre mitose. Usando essa metáfora do fio de linha que a gente falou antes, a gente poderia comparar cada cromossomo de uma célula a um novelo de lã ou a um carretel de linha. Só que nem sempre a linha está assim enroladinha, bonitinha, como nesses carretéis. Na maior parte do tempo, o DNA está bem menos compactado, numa forma que nós chamamos de cromatina, que é o nome dado por Walter Fleming, lá em 1870, como nós vimos em nosso vídeo anterior. O que é a cromatina? Em eucariotos, a cromatina é uma estrutura bem fácil de explicar, pois ela consiste na dupla hélice de DNA associada com muitas proteínas. Em resumo, é isso. Cerca de 1/3 de DNA e 2/3 de proteínas. Essas proteínas são de 2 grandes grupos. As proteínas chamadas de histonas, com H, que têm carga positiva e são básicas, e as proteínas que nós chamamos de não-histonas ou não-histônicas, que têm propriedades ácidas. Cada uma dessas classes aparece em quantidades aproximadamente igual, dando então essa proporção geral para a cromatina de 1/3 DNA, 1/3 histonas e 1/3 de proteínas não histonas. Aqui nessa imagem você começa a ver uma estrutura em bolinhas, como se o DNA se enrolasse numa bolinha, continuasse, se enrolasse em outra bolinha mais adiante, continuasse, e assim ele vai formando uma estrutura que foi comparada em 1974 com um colar de contas. Vejam aqui como são bonitas essas fotos de microscopia eletrônica, que é o que temos de mais potente. Acima, na parte A, nós vemos uma fibra mais grossinha, de 30 nanômetros de diâmetro. Essa é a forma mais comum da cromatina, quando ela está dentro de células eucarióticas vivas e não está em processo de divisão celular como mitose. Ela aparece quando a gente rompe com muito cuidado a membrana nuclear e a gente chama isso de fibra de cromatina de 30 nanômetros. Vamos lembrar que o DNA nu em dupla hélice tem cerca de 2 nanômetros de diâmetro. Portanto, a fibra de cromatina já é 15 vezes mais grossa que o DNA sozinho. Só que quando a gente trata essa fibra experimentalmente, provocando um desenrolamento dela, aparece uma estrutura mais fina, de cerca de 10 a 11 nanômetros de espessura, na parte em que aparecem essas bolinhas que parecem contas em um colar. Cada uma dessas estruturas foi estudada detalhadamente.
e elas receberam o nome de nucleossomos. E hoje nós os conhecemos muito bem. Cada nucleossomo é composto de um agregado central, ou de um cerne, que é feito de 8 moléculas distonas. Mas não são todas iguais. Elas são de 4 tipos diferentes, chamadas H2A, H2B, H3 e H4. Tem um quinto tipo que nós vamos falar depois. Cada um desses 4 tipos forma um dímero com outra histona. E, portanto, acabamos tendo 2 cópias de cada histona que se organizam como um octâmero de 8 unidades, aproximadamente em forma de disco ou de pastilha. Em torno desse núcleo duro, o DNA se enrola, dando quase 2 voltas, para ser mais exato, 1,7 voltas. A mesma dupla fita de DNA segue, se enrola em outro octâmero e assim sucessivamente, criando esse aspecto do colar de contas. Se a gente considerar o trecho do DNA que está enrolado em torno das histonas, mais o trecho que está livre entre um nucleossomo e outro, podemos dizer que o trecho total de DNA que forma um nucleossomo, ou seja, a parte enrolada mais a parte espaçadora, é de cerca de 200 pares de base. Uma outra histona chamada H1 fica do lado de fora desse cerne e faz a união, aproximando 2 nucleossomos vizinhos, dando origem, assim, a um segundo nível de enrolamento para formar aquela fibra de cromatina de 30 nanômetros. Repito que essa fita de 30 nanômetros, que é a mais encontrada em um núcleo que não está em processo de divisão, um núcleo chamado de interfásico. O colar de contas normalmente só se enxerga em preparações experimentais, raramente se vê numa célula viva. Como que os nucleossomos se organizam uns sobre os outros para formar a fibra de 30 nanômetros ainda não é totalmente compreendido. Mas um dos modelos mais aceitos propõe uma forma de zigue-zague para empilhamento dos nucleossomos uns em cima dos outros. Outros modelos propostos, como o modelo solenoide, também existem, mas provavelmente a estrutura de compactação dos nucleossomos ela não é tão uniforme ou regular assim. Deve ser uma combinação de estruturas. Essa fibra de 30 nanômetros, por sua vez, dobra-se sobre si mesma com o auxílio de proteínas não histônicas, formando muitas alças que sofrem espiralizações sucessivas até formar o cromossomo metafásico, ou seja, um cromossomo inteiramente compactado. As proteínas não histônicas no núcleo, elas estão ligadas à replicação do DNA, aos mecanismos de reparo do DNA e à transcrição dos genes. Já nos cromossomos metafásicos compactados, essas proteínas formam um arcabouço, um andaime ou um esqueleto proteico que é responsável pelo formato do cromossomo, como pode ser visto nessa foto de microscopia eletrônica, onde as histonas foram removidas experimentalmente. Eu gostaria de passar para você essa animação que foi produzida pelo WAHI Movies, uma iniciativa do Walter and Eliza Hall Institute de Pesquisa Médica, fundada na Austrália em 1912. Nós temos a dupla hélice de DNA ainda nua, né, ainda sozinha, e ela está prestes a formar os nucleossomos. No primeiro passo, então, tem que vir as histonas, essas estruturas que estão chegando, 8 unidades de 4 tipos, e o DNA vai formar então essa 1,7 voltas em torno das histonas, formando essa estrutura ali de colar de contas. Na animação já mostra esse colar de contas fazendo aquele zigue-zague ou solenoide para formar o filamento mais espesso, que é o filamento de 30 nanômetros de cromatina. E aqui nós já vemos esse filamento de 30 nanômetros formando novas alças com a ajuda de outras proteínas, alças em torno de um arcabouço proteico que vão se espiralizando progressivamente, ou seja, aumentando o grau de compactação progressivamente até dar origem às estruturas conhecidas como cromossomos, que nós enxergamos de uma forma bem clara e compactada quando uma célula está em plena divisão, que precisa dividir o seu material genético em 2 metades, indo metade para cada célula filha.
Lembrando que esses cromossomos não são sempre visíveis na célula, apenas no momento da divisão. No restante do tempo, eles se descondensam, descompactam e ficam naquela forma de fibra de 30 nanômetros de cromatina que nós vimos antes. É importante ter em mente que esse é um processo dinâmico e que compactação e descompactação do DNA não ocorrem apenas de acordo com o ciclo celular. Diferentes regiões nos cromossomos interfásicos se condensam e descondensam de acordo com a necessidade de acesso a elas. Ou seja, necessidade de expressão gênica, necessidade de reparo de DNA ou necessidade de replicação de DNA. Nesse sentido, antes de terminar esse vídeo, eu quero ainda chamar a atenção para mais duas coisas. Primeiro, que diferente do que se pensava antes, os nucleossomos não são estruturas estáticas, que ocupam um determinado ponto do DNA de forma fixa, como se cada um tivesse o seu endereço e se encontrasse sempre ali. Na verdade, esses nucleossomos não poderiam ser fixa e rigidamente ligados ao DNA, pois dessa forma eles estariam impedindo esse DNA de interagir com outras proteínas. Então eles precisam se mover, precisam ser dinâmicos. E os cientistas descobriram quatro formas diferentes de eles serem movidos, digamos assim. A mais comum e frequente é quando o nucleossomo não deixa de ocupar o mesmo lugar no DNA, mas ele sofre um afrouxamento 4 vezes por segundo. Ou seja, a cada 1/4 de segundo, as pontas do DNA se desenrolam, deixando o nucleossomo livre durante 10 a 50 milissegundos e depois se enrola de novo. Então é uma descoberta fantástica perceber que o nucleossomo é uma estrutura completamente dinâmica e pulsante. E nesses pequenos intervalos de milissegundos de cada desenrolada, outras proteínas podem então entrar no processo para interagir diretamente com o DNA ou mesmo com as estonas, fazendo replicação, transcrição, reparo, etc. As outras três formas de alterar a estrutura ou a posição de um nucleossomo são feitas por dezenas de grandes complexos proteicos diferentes, chamados de complexos de remodelagem ou remodelamento da cromatina, dependentes de ATP. Eles são feitos de cerca de 10 subunidades proteicas diferentes e são capazes de modificar um nucleossomo de três maneiras. Uma, pelo deslizamento do nucleossomo, fazendo com que ele se desloque, deixando acessível um trecho de DNA que antes estava inacessível. A segunda forma é cooperando com outras proteínas chamadas chaperonas que permitem a remoção de partes ou de todo um cerne de estonas. Quando são trocadas partes, o complexo consegue substituir formas tradicionais de estonas por variantes de estonas. E quando ele remove todo um cerne, ele pode simplesmente fazer o nucleossomo deixar de existir, desaparecer naquele momento, naquele ponto. Dados experimentais mostram que o nucleossomo típico dentro da célula eucariótica é trocado a cada 1 ou 2 horas. Ou seja, ele é completamente reciclado e substituído, dando então essa característica extremamente dinâmica à cromatina. A última coisa que eu vou mencionar aqui e que vai ser útil para o nosso próximo vídeo é que as 8 estonas que compõem um nucleossomo, além da parte novelada, que é semelhante em composição em todas as estonas, com os mesmos aminoácidos, ela tem uma extremidade aminoterminal, ou N-terminal, que corresponderia ao começo da proteína, na ordem que ela foi feita. Essa extremidade fica distendida para fora do nucleossomo, como se fosse uma cauda longa e flexível. Então, como cada uma das estonas faz isso no nucleossomo final nós podemos observar 8 caudas flexíveis voltadas para o exterior do cerne. E essas caudas têm um papel muito importante que nós vamos discutir em nosso próximo vídeo. Ok? Até a próxima, então. Tchau!